Sergipe no Senado em 2023. Laércio Oliveira, do PP, é o novo integrante da bancada sergipana. Formado em administração de empresas, Laércio é empresário. Foi presidente da Federação do Comércio de Sergipe e deputado federal por 3 mandatos. Completam a bancada do estado os senadores Alessandro Vieira, do PSDB, e Rogério Carvalho, do PT.